Vamos numa loja de brinquedos? Vamos lá, crianças, brincar. A gente tá indo no Baronesa agora. Comprar o quê? Vai, brinquedos. E aí, Marina, é brinquedo? É. É brinquedo, Antonella? Sim. Olha quanto slime! Olha! Eu vou pegar esse. Nossa Senhora! O que mais? Certo? A rosa? Aqui, ó. Então, pera aí, ó. A gente... Também. R$118. É, uma facada no peito. Oi? Marina, se eu já vamos pagar, a gente já vai. Você leva isso? Vai, agora vamos embora. Nossa. Você vai pegar na mão, passa a mãozinha. Esse aqui é mansinho. Esse aqui é Nossa, um Homem-Aranha está escalando numa menina. Essa aqui é Meu Deus. Vamos. Esse pertinho, Pode pegar aquele outro. ele é muito grande, Vinícius. Vamos fazer carinho. Todos eles aí, ó. E aí, foi legal? Foi legal o passeio? Olha essa espada, ó. Vem brincar aqui, tigre. Pega a sua massinha e vem. Vai, Belinha, fala. Fala, 1, 2, 3, fala, Belinha. Inscreva no canal e faça um like. Vai, Belinha, fala. Igual a Maria Clara. Gente, me dá um ativador. Ô, Belinha, fala pro pessoal se inscrever no canal e no meu canal. Vai. Vai. Olha que tamanho! Oi, tigrinhos. Tudo bom? Nossa, que tamanhão! Nossa, fez até bolha. Olha, fez até bolha. Já parou de correr? Oi, pessoal, a gente tá numa casa nova agora. Vai mostrar seu quarto? Vou. E o seu, Marina? Terminando de construir. Vem aqui. Gostou, Vini Boy? Olha aqui. Olha isso. Olha. Alô, alô, pessoal. Estou na Espanha. Vai, 3, 2, 1 e...
Pula a fogueira, Yaya. Vai, volta. Mais uma. Eu vou fazer que nem. Olha, pai. Olha aqui. Aqui quente. Tá quente? Agora eu vou tirar a calça, tem calor. Pegamos um gatinho. Ah, não tinha. Ah, vem aqui. Vem cá, vem cá. Gatinho, gatinho, gatinho. Peraí, deixa. Gatinho. Deixa. Ah, Mini Boy. Manda um alô aqui pro pessoal. Alô, pessoal. Alô, pessoal. Ele é homem. É homem? É homem. Bolo. Vem. Eu quero chamar ele, sabe de quê? De Lucas. Mas eu já encontrei ele, então ele chama Bolo. Dá pra te abrir? Dá pra tirar lá? Vem, amor. Vem aqui. Olha, gente. Ai, gente. Pela idade dele, ele deve ter uns 4, 6. Vem, mãe. Olha aqui. Vem. Agora vamos lá, bonito. Olha, ó, aquela dali é a tia Bela. Aquela dali é a tia Bela. Oi. Não chegou muito perto, né?